Sou o Leprechaun. Vamos aqui para mais um review aqui, mais uma história. Hoje eu quero falar da lenda máxima do MMA, né? Vou falar da lenda máxima. Não é esse aqui não. Pelo menos eu não gosto dele. Vou falar do Tio Sonny. Eu adquiri essa figura há alguns dias. Eu nunca comprei nenhum dessa coleção, mas essa coleção ela é muito boa para quem é fã. É recomendadíssimo. As figuras são muito bem detalhadas. O encarte muito bem feito. Vou filmar aqui no detalhe. Mas eu também não vou deixar de falar de uma outra coleção. Uma mais antiga da Jax Pacific. Essa já é bem antiga. É uma figura mais action figure. Né? O boneco tem milhares de movimentos. É mais realístico, né? Já essa coleção do UFC, a coleção oficial aí deles, aí já é mais cartoonizado, né? Lembra muito o Mini Crack. Deixa eu mostrar aqui o Mini Crack para vocês. Que aqui no Brasil é conhecido como Mini Crack, né? Por causa daquela promoção da Coca-Cola, né? Mas a realidade, esse bonequinho, ele é de uma coleção que chama Saucer Stars. Né? Muita gente aqui, ó, Saucer Stars. Aí muita gente chama eles de mini crack por causa daquela promoção da Coca-Cola, né? Tinha aquela promoção da Coca-Cola. É bem legalzinho, só que ele é maior, né? O boneco aqui é bem maior. Vou botar aqui perto aqui pra vocês verem. Ó. É bem maior. A coleção do UFC. Bom, eu sou muito fã do Chael Sonnen. Meus lutadores preferidos do UFC é o Chael Sonnen e o Marcos Rua. É, são os lutadores que eu mais gosto no UFC. Eu não sou muito fã de lutador brasileiro. Eu acho que os brasileiros cagam demais. Principalmente o Anderson Silva. Cagou muito a carreira dele. O cara tava com a carreira pronta. Estragou tudo da noite pro dia. Deu uma de John Jones. Né? E ele se achava demais. Né? Foi ficar humilde depois que perdeu. Então o Anderson Silva não é um cara que me representa, não. Da Jax Pacific, mas eu não vou focar nessa coleção. Essa coleção é muito legal, uma pena que são poucos bonecos. Eu tenho alguns aí, eu tenho um Shogun Rua e tal, mas é isso aí. Vamos focar nessa aqui. Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês. Deixa eu pegar uma tesoura aqui. Deixa eu abrir aqui. Essa caixa é bem difícil de tirar o boneco. Bonitinho o bonequinho. Ele lembra bem o Mini Crack. Aí, olha só, ele é pesado, um boneco pesado. Vamos aí detalhar ele todo aí, ó. Tio Sonny, o lutador mais chato de se lutar, que esse cara só sabe pegar os caras e jogar pro chão e ficar dando soco. Ele é um lutador ilimitado, mas eu achei ele legal por causa das promoções que ele faz. Deixa eu ver a articulação. Tem uma articulação no braço aqui. Articula aqui o braço, muito mal, mas articula. Nem compensa tirar ele dessa posição. Então tá aí, ó. Tio Sonny. Talvez eu compre outros personagens dessa coleção.
interpretação, mas por enquanto eu vou ficar só com essa mesmo. Aí deixa eu comparar, é tipo um mini crack, né? Um cartoonizado assim, mas pra quem é fã mesmo, mais pra quem é fã de MMA. Então tá aí, deixa eu ver a luvinha aqui, o detalhe, ó, escrito UFC, a cabeça articula, parece que ele articula na cintura, mas tudo muito duro, ó. Aí, articula o braço aqui, mas acho que nem compensa muito, é mais pra molecada brincar, né? Molecada comprar outros aí, quer brincar e tal. Mas é isso aí, então tá aí, ó, Chael Sonnen, o cara mais odiado, todo mais odiado. Adoro as promoções dele, eu morro de rir com esse cara, é muito engraçado. Ele é um bosta, mas ele é engraçado. Então tá bom, galera. Até a próxima. Beijão. A gente se vê. Tchau.